¡Segna! ¡Nossa! Ele fez a partida de... Perdeu, meu neném! Perdeu! Ele foi barato, né? Garante nunca, hein? Rapaz, ele não se afogou pra ganhar esse cara, ó. Ele não dá mole também, não. E mais três, hein? É mesmo, né? E você? Perdeu dois de nunca, perdeu dois de nunca, perdeu a partida, hein? Eu gosto, cara. Deu dois de nunca, perdeu a partida. Não, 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 não